Comigo, olha só. A denúncia da chegada de drogas e materiais ilícitos em uma casa no bairro Vila dos Montes, aqui em Governador Valadares, terminou com a prisão de duas pessoas. A ação foi realizada em decorrência da Operação Êxodo. Os criminosos tentaram fugir da polícia quando a força de segurança chegou no imóvel. Câmeras de segurança ajudaram os suspeitos a monitorarem os policiais na localidade. A reportagem está aqui, pode balançar. O nome da operação é Êxodo, em referência à saída de um povo ou uma multidão de um país ou uma localidade. Combater a violência na região do bairro Vila dos Montes, em Governador Valadares, e pôr fim ao crime de homicídio é uma das ações da Polícia Militar. Na noite dessa quinta-feira, a PM foi informada por meio de uma denúncia que havia acabado de chegar materiais ilícitos em uma casa da rua Monte Tabor. Recebemos informações que o autor estaria traficando drogas no local, teria uma arma de fogo na residência dele. Fizemos contato com algumas outras guarnições e fizemos o cerco na residência. Ao perceber a presença dos militares através de um sistema de segurança que era usado não somente para monitorar as pessoas que iam comprar drogas, mas também a movimentação da polícia militar, os homens correram para um quintal da casa e lá foram pulando vários muros e cercas para poder jogar a droga em outros quintais, mas a polícia já fazia um cerco bloqueio também na parte de trás e foram recolhendo todo o material que eles iam jogando pelo caminho. Ao chegar no local, os autores viram pela câmera de segurança e tentaram invadir pelo fundo. Quando viram que tinha outras guarnições cercando pelo fundo, eles tentaram dispensar uma sacola contendo drogas e pularam vários muros e cercas vizinhas, sendo então perseguidos e presos nas ruas vizinhas ao local. O homem foi levado até a casa e lá os militares encontraram, escondidos no sofá, uma pistola calibre .40 carregada com duas munições e em uma meia outras 9. Foram apreendidos também 3 barras de substância semelhante à maconha e outras porções da mesma droga, balança de precisão, touca ninja, papelotes com substâncias semelhantes à cocaína e um rádio comunicador na frequência da polícia. De acordo com a Polícia Militar, todas as imagens ficavam arquivadas neste notebook.